Começou mais um programa Siga na Direção Copava, o programa que vai fazer você trocar de carro. E hoje começamos nas opções de seminovos. E para isso, claro, a gente tem que apresentar o Lima, que tá mais conhecido do que figurinha carimbada, não é mesmo, Lima? É isso aí, Macedão. Um bom dia para todos aí. Estamos aqui nesse sabadão, fechamento de mês aqui na Copava, esperando que todos os clientes que estejam nos assistindo venham para cá e vamos fazer negócios bons aqui para vocês. Antes da gente começar a mostrar o pátio de seminovos, eu queria que você falasse da qualidade dos seminovos Copava, Lima. Todos são revisados, todos passam por uma perícia extremamente rigorosa, então você sabe de fato o que tem em cada carro. É importante a gente falar isso para tranquilizar também quem vai comprar um seminovo. Exatamente. Primeiramente, o cliente vai vir comprar um carro de concessionária com nota fiscal, tá? Então, o cliente vem aqui na Copava Veículos, você vem com a sua família, vem escolher o seu carro com a tranquilidade de que seu carro foi periciado, foi feito a perícia pelos nossos avaliadores, é feito consultas em bases de leilões e também de seguradoras. Então, assim, você que é cliente que está nos assistindo agora, você vai vir aqui na Copava e você vai comprar um carro com qualidade e com segurança. Todos eles são revisados, é visto todos os itens de segurança, óleo, correia dentada, itens de freio, tudo isso é verificado para que você e sua família saiam daqui da Copava com o veículo 100%. Então é importante você saber desse tratamento que a Copava tem com o seminovo. É uma inspeção rigorosa, eles avaliam o carro, verificam e o que precisa trocar, eles realmente trocam. Então vamos falar de carro que o pessoal já sabe que a procedência é boa. Vamos começar com esse Golf lindo que tá aqui, Lima? Olha, esse lindo Golf 2015, tá? É um Golf Highline, tá? Com apenas 40 mil quilômetros, tá? Esse Golf aqui está nesse feirão de seminovos por apenas R$78.900. Preste muita atenção, R$78.900. Se o cara for comprar um carro zero desse, esse é 2015 em estado de zero, tá aqui no Pátio Copava, quanto que ele vai pagar? Olha, hoje um carro igual a esse vai pagar acima de R$120.000, entendeu? Então um Golf 2017, zero quilômetro, vai pagar em torno de R$120.000. Então preste atenção, R$78.900, se transfere esse, Lino? Com transferência, nós temos aqui no Fecha Metas de Mês da Copava, então nós esperamos que o cliente venha, que você que está postergando sua decisão de compra, venha aqui na Copava no sábado, nós temos com a nossa equipe de vendas toda preparada, eu estou aqui também, vamos estar até às 18 horas, para que você não perca a oportunidade. Venha no sábado, faça sua proposta, ande nos carros e vamos fechar negócio. Sem dúvida nenhuma, vamos falar do carro querido, o carro do brasileiro, que é esse Gol. Qual é esse Gol? Que ano que ele é, Lima? O que a gente pode oferecer nele? Olha, esse aí é um Gol City 2014, com módulo Trend completo, tá? Ar, direção, vidros elétricos, completo o carro. Somente nesse sábado para você vir aqui na Copava e comprar esse carro, de R$29.900 por apenas R$27.900. Olha o desconto do Lima, R$27.900 nesse Gol. Gol com acabamento impecável. Ele é completo, viu? Você não se preocupa com nada. E até som tem nesse Gol. Mas aí você vai falar pro Lima: Lima, o meu caso é que eu preciso de um porta-mala, eu preciso de um carro com porta-mala. Qual que é a opção de hoje? Opção de hoje, nós temos aqui o Logan 1.6 2014, tá? Motor 1.6 flex, completo, com mídia nave, roda de liga leve, modelo Expressão. De 34.900 por 33.900 com a transferência, Macedo. 33.900 com transferência. Agora explica o que é esse mídia nave que tem no logo. Esse já é o design novo, é um modelo novo do carro, presta atenção, hein? Exatamente, o mídia nave ele vem com GPS, vem conexão USB, aparelhamento para celulares, então faz o modelo Bluetooth, né? Então você pode estar interagindo com o seu celular. Olha, venha conhecer esse carro, né? Um carro que zero também, volto a dizer, ele custa bem mais do que R$45.000. Então, neste sábado, aqui na Copava, apenas R$33.900, você levar um Logan Expressão 1.6 com mídia nave. Motor 1.6, mas o caso agora é economia. Ele quer economia, o nosso cliente quer economia, quer um carro mais tranquilo para colocar no dia a dia para rodar. Qual que é a opção? Macedão, olha, a Copava Seminovos, ela é multimarcas. Então, assim, nós temos carros de várias linhas. Desde carro de R$13.000 até carro de R$150.000. Então aqui, esse modelo aqui é um Uno Fire 2013 com ar-condicionado. Então assim, para quem está procurando um carro custo-benefício, um carro econômico para o seu dia-a-dia, para trabalhar ou mesmo para deslocamento, para você ir para a escola ou para o trabalho, enfim. De R$18.900 por R$16.900 esse Uno Fire 2013 com ar-condicionado. É o Fecha Meta Copava, R$16.900, é um carro pro seu dia a dia, levar as crianças pra escola. O que você precisa, tem nele, leva pra cima e pra baixo. R$16.900, duvido que você transfira.
Com certeza, transferência para fecha-metas na Copava. Lembrando, veículos de concessionárias com procedência em nota fiscal. Seminovos garantidos aqui na Copava. Quer mais opções de seminovos aqui na Copava? Tem. Vamos falar do carro querido dos brasileiros, o carro dos brasileiros, que é esse Gol. Exatamente, é um Gol Comfortline 2016 completo. Aí eu pergunto, para que comprar um carro básico? Venha comprar, venha ver esse Gol aqui na Copava. É um Gol Comfortline com rodas, que são opcionais do carro, rodas, sensor traseiro e som com comando no volante. O carro já vem de série com ar-condicionado, com direção hidráulica, vidro elétrico. Airbag ABS já é do carro mesmo, de questão de segurança. Mas você tem a questão dos opcionais ali a mais do carro. Um carro desse zero hoje, você vai pagar em torno de R$ 47.900 aqui no feirão de seminovos. R$ 36.900, o carro completo para você vir aqui e comprar o vídeo. R$ 36.900, com controles do som no volante, com sistema de ré, né? O sensor de ré, que esse evita aquela batidinha chata que você gasta muito mais. E não para por aí, tem mais opção. Vamos falar de caminhonete, falar de 4x4 e já tô vendo daqui, o pneu é novo, novinho, hein? Exatamente, Macedão. Temos aqui essa R200 Triton 3.2 diesel, tá? Ela é automática, 4x4, coloquei 4 pneus novos na semana passada, então assim, venha conhecer esse carro. Nesse feirão de fecha-metas da Copava, de R$ 74.900 por apenas R$ 72.900. R$ 72.900, olha a promoção pro fecha-meta, olha o feirão da Copava, R$ 72.900, o carro está com 4 pneus novos, revisado, basta você entrar num 4x4, motor a diesel e sair andando por aí, pode aproveitar para levar esse carro, que hoje eu tenho certeza que ele vai para sua casa, mas tem mais opção, não para, olha quanta opção a gente tem no pátio de seminovo Copava, hein? Nós temos várias opções, né, Macedão? Olha esse carro aí, olha, um Golf GTI 2015 com apenas 30 mil quilômetros. Esse GTI tem 220 cavalos, câmbio DSG, ele vai de 0 a 100 em apenas 6,5 segundos. Então, é um esportivo de extrema segurança. Você que espera comprar um carro esportivo com segurança, rápido e com o know-how da Volkswagen, venha conhecer esse Golf GTI por apenas R$ 102.900. R$ 102.900, um Golf GTI de 220 cavalos. Agora vem aqui, vamos ver o acabamento desse carro. Você precisa ver como é interno. Esse câmbio DSG é dupla embreagem. Olha o volante, olha o câmbio borboleta também integrado ao volante. Sistema de som, GPS, é um carro mais do que completo. Olha o acabamento do banco, hein? Feito manualmente, é bonito pra caramba, hein, Lima? Teto solar, né? Então você vai agregar tudo, né? Um carro extremamente esportivo e acima de tudo, Macedão, com muita segurança. Com segurança. R$ 102.900. Pessoal que tá em casa, só tirar a dúvida. Vai comprar zero um Golf GTI. Sai a quanto? Vai sair acima de, cento, então, de 130 mil reais, né? Em torno de 130 mil reais. Então essa é a sua opção de comprar um carro esportivo de 220 cavalos. É isso mesmo, hein? O negócio anda pra caramba. Câmbio DSG, enfim. Várias opções, venha vir aqui, venha fazer um test drive, leve esse carro para casa, a transferência vai nesse também. Exatamente, esse Golf chegou ontem, espero que ele saia hoje, tá? Então você que não comprou o Golf GTI, ou tem um carro de menor valor, tem um Golf Highline, tem um Cruze, tem um carro sedã, pensa no GTI, venha nesse sábado, vamos fazer negócio nesse carro. E não perca tempo, porque esse carro, não, eu garanto para você que não fica uma semana no estoque. Então não perca tempo, assistiu, espera o programa terminar e vem correndo aqui para o pátio de seminovos Copava. Até porque quem procura, compra aqui. Muito bem, agora o caso, o seu é um utilitário, você gosta de caçamba, tem uma moto às vezes no final de semana ou às vezes para aquela mudança, gosta de ter um utilitário, mas não quer perder o espaço para levar a família, a gente tem opção. Inclusive eu tô vendo duas opções aqui, Lima, vamos falar de qual? Olha, nós temos aqui duas Saveiro Cross Gabine Duplas. Temos uma preta e uma vermelha. Vamos falar da vermelha? Vamos na vermelha, que já está com o isofilme espelhado. Aliás, olha que beleza esse isofilme, hein? Gabine dupla, 120 CVs, 5 pessoas, mais 700 quilos na caçamba, tá? Esse carro aqui, valor de mercado hoje, R$ 58.900. Nesse feirão, fecha metas na Copava, apenas R$ 55.900 transferido. R$ 55.900 transferido, olha... Como tá esse carro, hein? Olha o estilo do carro, com isofilme já colocado, pneus novos, um acabamento de primeira, uma Saveiro que leva a sua família e leva o que você precisar na bagagem. Então, esse pode ser seu carro por quanto, Lima? Por apenas R$ 55.900. É lógico, você vai dar transferência também hoje, né? Transferência, voltando a falar, fecha metas Copava. Então, assim, não perca a oportunidade. Não vamos postergar a decisão. Esse fechamento de mês é para vender tudo.
Muito bem, tá dado o recado, Lima. Se você quer trocar de carro, procure aqui na Copava. Além de um atendimento de primeira, um pátio de primeira qualidade, os carros revisados, bem cuidados para você, o precinho hoje tá imperdível. Então não perca mais tempo, porque quem procura, compra aqui. E olha só uma dica para você que tem uma microempresa, tem uma empresa ou até mesmo é produtor rural. Nós vamos falar do setor de frotista aqui da Volkswagen Copava. Eu tô aqui com o Alexandro, que justamente vai falar sobre esses assuntos. Tem desconto? Desconto bons, né? Bom dia, Felipe. Tem desconto sim, tá? Na Copava, Volkswagen, você pode comprar carro, microempresa, produtor rural, taxista. Então, a gama de clientes que a gente pode atender é bem extensa, né? E com descontos bem atrativos, bem diferenciados mesmo. Agora, Alexandre, o pessoal sempre acha que é muito difícil comprar um carro como frotista. Tem muita burocracia? De que forma que é feito? Explica pro pessoal que tá em casa. Não, a documentação é bem simples. Se tendo uma empresa com o CNPJ ativo, tá? Você pode comprar um carro da montadora com um desconto diferenciado. Tá? Vamos pegar um exemplo, uma padaria. Tá? Documentação é bem simples. O que eu vou precisar? Contrato social, comprovante de endereço e um documento oficial, um RG ou uma CNH do sócio, do proprietário da empresa. Você já pode fazer o pedido, fatura o carro direto da fábrica com desconto. Agora, Alexandre, você citou taxista. Taxista também entra nessa parte de frotista aqui da concessionária. Eu sei que eles têm algumas isenções de impostos, mas tem desconto da concessionária também? Também tem. Então, o taxista, aí a gente tem duas modalidades de compra. O taxista vai comprar o carro pro dia a dia, pro trabalho, que esse ele compra com um desconto do governo, né? Isenção de IPI e ICMS e um baita de um desconto da montadora. Dependendo do carro, aí chega a 21%, fora o IPI e ICMS. Tá? E o carro para o uso particular dele, né? O carro para passear fim de semana com a família, que ele pode deixar o carro laranja ali, o táxi, com um colaborador ou um segundo motorista, né? Que ele também tem desconto. Um exemplo, Voyage, com 21% de desconto. Olha só, então preste muita atenção. Além do desconto no próprio táxi, que é o carro laranja, tem desconto para o próprio taxista no carro particular. Exatamente. Carro de uso particular, ele não vai pôr esse carro para trabalhar. Carro para ele passear com a família, ir no shopping, no parque, no cinema, no mercado, ou até mesmo dar para a esposa passear durante a semana. É importante a gente falar disso. Outro setor que também entra aqui na parte da frota do frotista é a parte da mobilidade, né? Os portadores de necessidades especiais. De que forma é isso? Tem desconto para eles? Tem desconto sim, tá? Então é um programa da Volkswagen, mobilidade agora, tá? Então a pessoa que tem necessidade, alguma necessidade especial, são elegíveis ao benefício tributário de IPI e ICMS e mais um desconto da montadora também. Pois bem, agora a minha pergunta é, comprar com desconto, a gente sabe que o pessoal está comprando com desconto. Mas e depois para manter a manutenção, mão de obra, as revisões, como é que fica? Tem um descontinho para quem é frotista? Tem um descontinho sim. Nós temos o programa Fleet Center, é um programa da montadora. São poucas concessionárias no Brasil que são credenciadas e a Copava é uma delas, tá? Para esse assunto eu vou chamar a Micaela, que é uma consultora dedicada do Fleet Center do ATC da Copava. Micaela, é contigo. Grande Micaela, já está aqui com a gente. Então tem desconto também para quem vem fazer mão de obra, revisão. Como é que funciona essa parte? Exatamente, Felipe. A gente tem um desconto diferenciado para vocês que têm jurídico, táxi. Todos vocês que têm empresa têm um valor diferenciado. Então eu peço que vocês venham até a gente para a gente verificar isso. E o Fleet Center, ele é um serviço rápido. Então você que precisa de serviços rápidos, 40, 45 minutos, você encontra aqui com a gente também. Revisão nesse tempo dá para fazer? Dá para fazer em 45 minutos. E com desconto para frotista. Com desconto bom, hein? Vem para Copava. Então tá aí, pessoal. Não perca mais tempo. Conheça todos os benefícios de ser um frotista Copava. E, lógico, todos os benefícios de ser um cliente Copava. Tá toda essa equipe. Micaela tá aqui também para lhe atender da melhor forma possível. Vem para Copava. E vamos falar dos novos, o Zerinho, Zerinho Quilômetros aqui da Copava. E lógico que para eu falar sobre novos, Ronil tem que estar presente. Ronil, o negócio é o seguinte, fecha a meta, fiquei sabendo, último final de semana do mês, o pessoal quer desconto, rapaz, o pessoal quer desconto, tem feriado na segunda-feira. Bom dia, Macedo, bom dia, nossos amigos telespectador.
É isso aí. O pessoal quer desconto, você que não foi viajar, você que está em casa, você que planejou essa semana, você fez sua pesquisa, você ia comprar seu carro zero quilômetro, não comprou por um motivo ou outro, vem para Copava. Esse é o final de semana do Fecha Meta, é o final de semana do melhor negócio, o final de semana da taxa zero, o final de semana, enfim, do melhor negócio na Copava, Macedo. É o final de semana para comprar seu carro zero, porque o pessoal tá quase batendo a meta, falta um pouquinho, e eu tenho certeza que esse final de semana vai bater a meta e aí tem desconto, meu amigo. Pode forçar o Ronil aqui que hoje vai com tudo, não vai, Ronil? Isso mesmo, Macedo. Ó, vem para cá, você que quer uma melhor avaliação no seu usado, aproveita hoje, sai daí da sua casa, vem para cá. Hoje eu vou fazer alguns negócios, de repente o teu, com um precinho, com uma avaliação melhor do que a gente já paga. Nós já temos a melhor avaliação do mercado, mas hoje a gente já tem um quê a mais aí para você. Então vem para cá, vem conferir, vem fazer o melhor negócio para você hoje. Hoje é diferenciado aqui na Copava. Vamos lá, Ronil. Algumas opções para o pessoal que está em casa de carro zero quilômetro. O que a gente pode oferecer? Vamos fazer assim então, Macedo. Ó, vamos começar com Fox 1.6 com preço de 1.0. Vamos fazer Fox 1.6 completo, ar-condicionado, direção, vidro e trava, por apenas R$ 47.990. R$ 47.990 esse Fox. Agora o negócio é o seguinte, Ronil. Eu tenho um carro de 20 mil usados. Tá lá, guardadinho na garagem. Quero dar no negócio, mas eu preciso colocar 10 mil no bolso. E quero sair de carro zero. Você faz esse negócio? Como é que funciona isso? Tranquilo, Macedo. Isso se chama o troco na troca. Você quer pagar a tua dívida, você quer fazer sua festa, quer usar em outra coisa, dá 10 mil de entrada e eu te devolvo para você 10 mil reais. Ou se você quiser os próprios 20 mil, como eu já falei para você, a gente devolve todo para você e você financia todo o carro novo. Ou seja, aqui na Copava tem financiamento 100% sim? Tem financiamento 100% sim, pode vir para cá que estamos aqui com a nossa mesa de operação hoje aqui e vai funcionar até as 18 horas. Então hoje é o Fecha Meta, não perca, o melhor negócio é hoje. Ronil, passei a ficha para o banco, tem que esperar até que dia para ver se aprova ou não? Não, aqui não tem mais esse negócio não. Em 20 minutos você já sabe que você está com o teu cadastro aprovado. Ou aprova num banco ou aprova no outro. Temos todos os bancos aqui, trabalhamos com uma diversidade muito grande de banco aqui dentro. Agora eu sei que a gente está... Olha só, o novo Up, tem um monte de Up aqui. O que a gente pode falar desse carro? É você que vai falar desse carro, Ronil? Macedo, vou chamar para você aqui um cara que é especialista nesse carro. Vamos chamar o Valdinan aqui, que ele está afiado. Esse aqui é o novo Up 2018. São vários modelos e ele vai explicar para a gente os carros. Vai para a mesa assinar a venda. Então tá aqui o Ronil. Chega, Valdinan. Substituição na Copava e chega o Valdinan para falar do Up. Tem Up de tudo quanto é gosto hoje aqui, né? Vamos começar lá naquela ponta. Olha o detalhezinho no para-choque. Diferenciado, hein, Valdinan? Com certeza. Esse friso de vermelho, ele diferencia com o motor ETSI, tá? Esse modelo é um Connect Up, ele tá com todos os opcionais do carro aí disponíveis, tá? Esse carro tá com teto na cor escura, ele vai vir com um GPS integrado já no rádio, completo, ar, direção, vidro trava elétrica, alarme, tá? Computador de bordo, um carro totalmente diferenciado do que era o Up aí 2017. Esse Connect é aquele negócio que eu coloco o celular e consigo mexer no volante também, é isso aí? Com certeza, é você inteiramente conectado com o automóvel. Muito bem, tem também uma outra opção, também é um carro turbo, é isso mesmo? Com certeza, é um carro totalmente diferenciado, esse é o Up Move, tá? 2018, ele já vem assim totalmente de série, é um carro totalmente completo, com todas as qualidades aí do Volkswagen 0km. E para quem quer um carro econômico, não só no combustível, que isso todos os Ups têm, tem esse aqui também, é isso? Temos o Uptake, tá com motor aspirado. Também na versão completa, agora ele já é um carro que já vem com rádio de série, já vem com quatro portas de série, tá? Com toda a frente toda renovada, a interna totalmente renovada desse carro também, hein, Macedo? Agora, Valdinan, me diga uma coisa. Esse carro que tem um motor aspirado, a gente falou de dois carros que tem um motor turbo, esse tem um motor aspirado. Qual que é a diferença? Ele gasta mais ou também é um carro econômico? E por quê? É um carro extremamente econômico, tá? O motor dele é um motor muito moderno, um motor com duplo arrefecimento de água, tá? Então, assim, é um carro que vai fazer a média de 14 km com litro na cidade. 14 km com litro na cidade. Coloca aí, aí você vai pensar, a parcela vai dar tanto. Desconto que você vai economizar de gasolina para ver se vale a pena ou não comprar um Up. Mas além dessas versões que nós mostramos aqui, tem mais versão, né?
Sim, sim. Temos aquela versão Upcross, tá? Que você tá vendo agora na sua tela aí. Tá? Ela é uma versão totalmente renovada. Ela mudou painel, mudou grafismo, mudou tudo que os outros mudaram também. Acabamento aí com fibra de carbono, com aparência de fibra de carbono, tá? Com as rodas renovadas. Ele vai pegar, vai mudar a frente também. Todo acabamento de banco renovado, painel. 100% carro renovado para você aí. Mais uma opção e para você ver como tem up, com certeza um se adequa aí no seu bolso e no seu estilo. Esse carro aqui, uma cor renovada agora, essa cor laranjada que está vindo no carro, tá? Uma cor diferenciada que nunca é inédita no carro. Ela tinha amarela, todo mundo gostava da amarela, não voltou a amarela, veio na laranja agora, muito bonito esse carro. Agora o negócio é o seguinte, falamos tanto que eu quero vontade de dar uma volta, tô com vontade de dar uma volta. E agora, Valdir? Pode dar um pulinho aqui que o William tá esperando você. Então vou mandar agora junto com o William, que vai explicar, e eu vou sentir o up e vou passar o que eu tô sentindo dirigindo esse carro, que é potente e econômico. Vamos ver. Bom, pessoal, já acabamos de sair aqui da Copava, já estamos a bordo do up. O carro, como vocês podem ver, é um acabamento de primeiro. O William tá aqui com a gente para acompanhar o test drive e falar um pouco mais desse carro. William, primeira coisa, quem entra já fica impressionado com o acabamento, né? Aqui tem aquele black piano no volante, comandos no volante, um acabamento muito bonito. Exatamente, Felipe. Na verdade, o que a Volkswagen fez? Muita gente reclamava que faltava um controle de som no volante, alguns aplicativos a mais aí de entretenimento com o condutor, né? A Volkswagen reestilizou todo esse modelo para deixar o cliente totalmente satisfeito. Então ele veio com um volante aqui acabado em couro, um acabamento bem legal, acabamento preto brilhante, o black piano, né? Colocou os comandos de som no volante, os comandos do computador de bordo no volante. O computador de bordo desse carro, ele conta com 10 funções, tá? Velocidade média, consumo médio, o piloto automático ele não tem, só que ele tem daí velocímetro digital, além do analógico. Também te mostra a autonomia do carro, com o que você tem no tanque, quantos quilômetros você vai percorrer ainda, para você não ter preocupação com nada mesmo. E além de tudo, colocou aqui um som com espelhamento para celular, um aplicativo que te faz você interagir com o smartphone. Tudo então aqui a gente consegue otimizar junto com o telefone. Então, computador de bordo, todos os dados do carro ficam no aplicativo do telefone, é isso mesmo? Exatamente. Você vai pegar ali consumo médio, instantâneo, contagiro, ele vai passar para o celular também. E fora aqui, que você tem um acabamento em LED embaixo do painel. Principalmente na parte da noite, você vai ter um design bem bonito ali, quando o LED vai aparecer. Então ele vai deixar um ambiente bem confortável, bem bonito para você dar uma olhada e vir conferir na loja. Sem dúvida nenhuma, muito bonito o carro. E a economia, muito se fala na economia do up. Esse carro é um carro turbo. Como que consegue fazer um carro turbo e econômico? Exatamente. Acabou o mito de que para você ter carro econômico, o carro não poderia ser potente, tá? Então, assim, eu desafio todo mundo que está nos assistindo a vir dar uma volta no up. A Volkswagen uniu potência e economia. Hoje é um carro aí que podemos falar que, na prática, ele anda mais que carro 1.6, muitos carros 2.0 também, tá? E é mais econômico que 1.0 3 cilindros, Felipe. Então, hoje podemos falar que é o carro mais econômico da categoria aí e mais potente do segmento dele também. Além de ser um carro turbo. A gente tá numa saidinha aqui, que é aquela típica saidinha que você precisa sair um pouco mais acelerado, e eu vou testar o motor do veículo agora pra gente comentar também, ó. Você sente a turbina, o torque mesmo do carro. Ele, quando necessário, ele tem motor suficiente. Exatamente. Né? E o super legal desse carro, o que é, Felipe? 1.800 giros, você tem o torque total do carro. Ou seja, você não precisa matar o motor, esguelar o motor, não precisa ficar gritando para você ter potência. Então você tem a potência máxima numa rotação bem baixa também. Por isso até que o carro é bem econômico. Precisou, você tem a força, esse empurrão que o carro te dá para frente. É importante a gente falar do torque máximo, que é o que ele está falando, que o que é o torque? A força que precisa para o carro girar as rodas, né? Exatamente. E aí, quanto mais baixo o giro do torque máximo, melhor isso, porque você vai ter a resposta mais imediata. Então, a 1.800,
ali, o carro parado ele fica quase a 1000 giros, então é logo de imediato que você já sente a potência máxima do carro. Acelerou, você tem a potência máxima do carro e não precisa forçar muito o motor, então você tem a potência economizando o combustível. Isso aí hoje é ideal, né? Precisamos, principalmente na cidade aí, de carros potentes e econômicos. Precisou ultrapassar, você tem motor. Tá aí, você que está procurando uma opção bacana, com estilo, o pessoal que entra no carro aqui acha que está num carro de 100, 150 mil, com todo esse acabamento, o celular até vira parte do carro, do design do carro. Então, realmente é essa opção de economia, de potência e de estilo para quem está procurando, não é mesmo? Exatamente. Então, assim, fica vocês convidados a vir conhecer o carro, dar uma volta no carro, vocês vão se surpreender. O carro já tem na Copava, com preços ótimos. Venham conferir que a gente está aguardando vocês. Tem gente que acha que carro econômico não é potente. Que carro compacto não tem tecnologia. Mas a gente já achou que a Terra era plana. Que lugar de mulher era em casa. Já achou que voar era impossível. Que casaco de pele era legal. Tatuagem, um absurdo. E que isso era engraçado, muito engraçado. Até que um dia, a gente desachou todas essas coisas. Por isso, se você acha que o Up, por ser compacto, não deve ter segurança, tecnologia, potência, é hora de desachar isso também. Chegou o novo Up, um carro que vai fazer você desachar muita coisa. Novo Up, feito de novas ideias. Infelizmente, estamos encerrando mais um programa, mas eu espero que você tenha gostado de todas as oportunidades que nós mostramos aqui. E não perca mais tempo. Como o próprio nome do programa já diz, siga na direção Copava e venha pra cá, aproveite. É o fecha-meta, é o último final de semana do mês. Compre seu carro e saia bem motorizado, porque quem procura, compra na Copava. Fui!